Oi, pessoal, bom dia, tudo bem? Hoje eu vou levar a Amy para tomar vacina. Um postinho, vou ver se eu consigo dar a vacina nela, né? Porque ela tem 1 ano e 4 meses e a vacina é de 1 ano e 3. Tanto que eu levei lá na. Tem 2 semanas atrás que eu fui lá. Aí, como eu mudei de cidade, precisa fazer um cadastro no postinho e precisa de um comprovante de residência. Aí, eu consegui um comprovante, vou ver se serve, né? Que é de banco. Vou ver se dá certo, tá com o endereço aqui de casa. Tá bom? Aí eu vou arrumar a Emily aqui e vou levar ela lá no postinho pra ver se dá certo tomar a vacina. Aqui o look da gata, esse vestidinho aqui, meio basiquinho. Essa sapatilha aqui. E eu vou arrumar ela, cabelinho dela. Né, filha? Dá um oi aqui. Dá tchau. Dá tchau. Não? Fala, olha pessoal, como eu tô linda. Dá um tchauzinho. Dá. Não? Tá, agora tá linda. Vamos tomar agora a vacina. Que dó, né, filha? É? Manda beijo aqui. Ai, meu Deus. Bom, gente, vou lá, né? Meu lookzinho. Bem basiquinho mesmo. Daqui uns 15 minutos eu chego lá. Vou a pé mesmo com a Emily. Tô levando aqui todos os documentos dela. Eu espero que dê tudo certo, né, gente? Porque, nossa, não sei o que eu faço. Se esse comprovante de residência não der certo, né? Deixa eu guardar as coisas aqui pra poder a gente ir. Daí, gente, na volta eu explico pra vocês se deu certo ou não, tá? Vou lá. E a Bonita vai de carrinho, né? Porque ninguém merece carregar no colo. Gente, cheguei. Meu Deus, que calor. Tá muito quente aqui. A Emily tomou a vacina. Deu certo lá fazer o cadastro dela no posto. Tá aqui toda enjoadinha. Também, né, gente? Foram o quê? Foram 5 vacinas. Que dó da bichinha. Aí ela tomou uma, aquela que é gotinha, né, na boca. Aí tomou uma em cada braço e uma em cada perna. Aquela temida vacina de 1 ano e 3 meses. Diz que ela é horrível. Acho que tem a de 2, a de 6. E a de 1 ano e 3 meses, essas são as piores, né? Só que a Amy nunca teve reação à vacina, agora não sei agora, né? Ela tá abusadinha, mas acho que ela sentiu dorzinha lá de tomar a vacina. Ô filha, dá um oi aqui pro pessoal. Você tomou vacina? Você tomou a vacina? Cadê o Dodói, filha? Cadê o Dodói da Emily? Cadê? Ó, daí coloquei ela aqui no balanço um pouquinho, né? Ela tá muito chatinha. Mas acho que é só por causa da dor mesmo, pessoal. Porque ela não é da reação de vacina nenhuma. Né, filha? Dá um pirulito pra mamãe, dá? Olha aqui. Ai, gente. Agora eu vou organizar a bagunça aqui de casa. Que tá uma bagunça. Fazer almoço ainda. Lavar uns panos, lavar uns tapetes. Meu Deus, misericórdia. Ai, gente, as coisas aqui não param, viu? Meu Deus do céu, dona de casa é osso, viu? Trabalha que só a bexiga. Mas tá bom então, gente. Esse é o vídeo de hoje, tá bom? Fique com Deus. Se inscreva no canal, deixe o like, ative o sininho de notificações pra ficar ligado toda vez que eu colocar um vídeo, tá bom? Curte aí. Beijo, fica com Deus.